Olá, boa noite, sejam muito bem-vindos a esse nosso momento, começando oficialmente a nova temporada 2015 aqui nos estúdios da Flix TV, desejando a vocês um lindo ano novo, com muita saúde e paz, viu? Esse ano de 2015 já começa tão turbulento, né, gente? É preciso parar, respirar e procurar vivenciar coisas que tragam uma melhor qualidade de vida, né? Quando nós melhoramos internamente, com isso passamos a ter aí melhores atitudes conosco e com o nosso próximo, o mundo ao nosso redor vai se transformando também. E pensando nisso, nós trouxemos hoje para participar do programa e falar mais a respeito de meditação e qualidade de vida, a Juliana Vilarinho. Jornalista, professora de inglês, pratica meditação Hatha Yoga pela organização Brahma Kumaris há 21 anos e atualmente coordena as atividades da Brahma Kumaris em São Paulo. Juliana, seja bem-vinda. Muito obrigada pela sua participação aqui. Obrigada, Mariana, pelo convite. Imagina. Eu gostaria que você começasse, contando um pouco mais da história da Brahma Kumaris para a gente. Ok. Então, primeiramente, uma boa noite aos telespectadores. Ah, eu vou iniciar falando um pouco da história da Brahma Kumaris no Brasil, para contextualizar o trabalho. E aí, junto disso, eu também posso estar contextualizando essa história mundialmente. De uma forma geral, no Brasil, a Brahma Kumaris já desenvolve as suas atividades há 35 anos. O início do trabalho foi em 79 e a organização como um todo tem 76 anos de existência. E o trabalho hoje é uma rede de centros de meditação Hatha Yoga em 110 países, são 8.500 centros. Aqui na cidade de São Paulo, nós temos então a nossa sede nacional, foi daqui que começou o trabalho no Brasil, desde 79. E o objetivo do trabalho é oferecer atividades conectadas à prática da meditação Hatha Yoga e também à prática da qualidade de vida, no sentido de oferecer ao indivíduo um melhor entendimento de si mesmo, do mundo onde nós estamos desempenhando os nossos papéis, e com base em ações mais positivas e conscientes, como você mesma mencionou agora há pouco, quando eu mudo, o mundo muda. Então, o objetivo do trabalho é a construção de um mundo melhor. E um outro slogan que a Brahma Kumaris utiliza bastante é o slogan de pensar globalmente e atuar localmente. Então, nessas 8.500 sedes ao redor do mundo, várias atividades são oferecidas ao público. Uma das características do trabalho da Brahma Kumaris é que as atividades não têm taxas fixas. As pessoas podem participar, independente da sua contribuição financeira, uma vez que todo o trabalho ele se move pelas contribuições espontâneas. Então, todos aqueles que atuam e cooperam no trabalho dedicam parte do seu tempo como voluntário para que essa ação aconteça ao redor do mundo todo. E, naturalmente, que aqueles que queiram também contribuir, não só financeiramente, mas com seus pensamentos e bons sentimentos, ou mesmo desenvolvendo alguma ação junto a esse projeto, são bem-vindos a fazê-lo. E uma vez que é uma sede exista, hoje em dia, com toda a tecnologia, que mesmo nós estamos num programa, né, de TV web, a gente também tem procurado desenvolver várias atividades EAD, né, o ensino à distância. Então, aqueles que visitarem o site da Brahma Kumaris, tanto no Brasil quanto em outros países, vão poder se beneficiar de várias práticas de meditação disponíveis, inclusive de cursos à distância. Então, nós atuamos nesse filão, uma vez que hoje em dia o ritmo de vida pode impedir pessoas de chegarem até as nossas sedes para usufruírem presencialmente dos cursos. Mas o fato é que regularmente as sedes e mesmo os cursos à distância estão disponíveis para aqueles que queiram tomar benefício. Ah, que é muito bom, né? E quais são, os objetivos da Brahma Kumaris, Juliana? Então, mundialmente, localmente, o objetivo é oferecer ao indivíduo que procura uma palestra, um curso ou um workshop,
a possibilidade de perceber-se melhor, de refletir sobre temas de interesse, como pensamento positivo, como desenvolvimento da autoestima, superação da raiva, como lidar com o estresse do dia a dia ao qual todos nós estamos sujeitos. E principalmente ao entender como a nossa consciência, o nosso processo interior funciona, né? Como se processam em conjunto os meus pensamentos, a minha habilidade de tomar decisões e como que aquilo que está registrado dentro do meu banco de memórias também influencia no meu processo, tanto de decisão quanto de criação e manutenção de pensamentos positivos. Então, essa é uma base que acompanha os nossos cursos e, naturalmente, que uma vez que a meditação seja a ferramenta principal, todas as atividades elas têm seus momentos de meditação e, assim sendo, ou virtualmente ou presencialmente, as pessoas passam a ter um espaço, inclusive um grupo de pessoas afins com as quais elas possam meditar e fortalecer esse hábito, né? Que como todo hábito pode ser cultivado e definitivamente fortalecido. Muito legal. Juliana, muitas pessoas ficam bastante confusas quando a gente fala o que é meditação, né? Então, se você puder esclarecer para a gente o que é a meditação Hatha Yoga. Ok. Primeiramente, vou falar um pouquinho de meditação em geral. A Ok. meditação, do latim medire, significa cura. Eu gosto muito de pensar nessa imagem de uma fisioterapia. Muitas vezes você necessita de um processo fisioterapêutico para alinhar os seus músculos, ou para relaxá-los, ou para, né, se livrar de alguma inflamação. Então, o nosso processo interior, ele também pode estar, ele está sujeito, né, pela nossa grande demanda hoje em dia, a uma sobrecarga. Então, ao meditar, é fato que eu estou definitivamente promovendo cura e harmonia para o meu processo interior. E esse é um dos motivos pelo qual eu me encantei pela prática de meditação, inclusive me tornei voluntária nessa área, porque eu sinto que é uma prática que não tem contraindicação, não tem nenhum efeito colateral. Qualquer movimento, qualquer tempo, mesmo que seja de 1 a 2 minutos por dia, que você dedique à experiência da meditação, você definitivamente vai ter benefício. E definitivamente existem muitas formas de se meditar, várias linhas de meditação. É importante que você escolha uma linha com a qual você se identifique, né? E também tenha essa coerência, porque às vezes as pessoas conhecem todas as linhas, se tornam excelentes em conhecê-las, mas acabam não praticando-as. Então, não importa qual seja a linha, mas decida por uma e pratique. Na meditação Hatha Yoga, yoga significa conexão e união. Conexão ou união. Então, todos nós, neste momento que nós estamos conversando, estamos em yoga com alguma coisa. Nós estamos conectados, unidos através dos nossos pensamentos, alguém, alguma memória, algum sentimento. Então, yogis, todos nós sempre somos. O ponto é: yoga com que eu quero ter e por quanto tempo eu quero ter? Esse é o ponto que na meditação nós trabalhamos. Porque com a nossa jornada existencial, nós nos distanciamos um pouco dessa habilidade de sermos Raja Yogis. A palavra Raja significa rei, soberano, aquele que governa de uma forma natural o seu processo interior. Um rei, ele não precisa relembrar, né, o seu súditos de que ele é o rei. Ele é acolhido como tal devido ao seu comportamento, devido à sua conduta. Então, na meditação, nós dedicamos tempo de qualidade e por vezes de quantidade, tempo em quantidade para resgatarmos e apreciarmos essa natureza original que todos nós possuímos de termos a habilidade de cultivarmos, de experimentarmos um estado original, interno, de muita positividade, de muita luz. Essa é a forma que nós meditamos. E existe um passo a passo, a gente vai estar compartilhando um exercício básico para aqueles que queiram começar. Mas o foco, a forma de praticar a meditação Hatha Yoga é a habilidade de pensar
positivamente, de experimentar pensamentos positivos sobre a minha natureza original e também entender o contexto de mundo que nós vivemos. E para que essa soberania seja resgatada, a gente também se conecta a essa fonte suprema de luz, né, que é lembrada como a semente da árvore humana, disponível para todas as tradições. Essa também é uma pergunta muito comum, né? Independente da minha tradição religiosa, eu posso praticar meditação? Claro que sim, né? O objetivo é fortalecer-se na essência para que você possa desempenhar melhor os seus papéis, quaisquer que eles sejam. Olha só, ok. Juliana, como que o Raja Yoga vê o ser humano? É como um ponto de luz? Como que vê a alma humana? Como que é isso? Então, como a própria palavra que você usou, ser humano, né, todos nós temos papéis a desempenhar. Nós, então, trilhamos pelo palco, atuamos no palco existencial através de papéis, e papéis definitivamente se conectam a relacionamentos, né? Uma vez, desde o nosso nascimento, é uma rede de tantos relacionamentos que nós temos. Isso também envolve responsabilidades, e não tem como a gente deixar de atuar dessa maneira. Então, definitivamente, todos nós temos papéis a desempenhar, temos relacionamentos conectados a esses papéis, e isso envolve responsabilidades e rotina, né? Uma vez que, por exemplo, você se torne mãe ou pai, você não vai tirar férias desse papel. Você sempre vai ser mãe e pai, mesmo quando você estiver em férias no seu trabalho. E essa é a nossa parte humana, que definitivamente nós precisamos acolher e desempenhar da melhor maneira. O diferencial, o que o Raja Yoga traz, né, o que ele oferece para agregar valor na nossa vida, é a nutrição da parte do ser. Lembrar que por detrás dos meus papéis, dos meus relacionamentos, das minhas responsabilidades, da minha rotina, existe esse ser que pensa, que sente, que toma decisões e que está no centro da minha existência. Então, assim como todos os dias é importante que a gente dê atenção a uma boa nutrição para o nosso corpo físico, também é muito importante que a gente dê nutrição para o nosso ser, onde habitam os nossos pensamentos, os nossos sentimentos, as nossas emoções, a nossa habilidade de ter essa soberania sobre a nossa vida. Então, a meditação é uma nutrição para o ser, né? Que no Raja Yoga, por vezes, a gente pode se referir ao ser como alma, como atma, né? Alma do latim, atma, aquilo que anima, aquilo que dá vida ao corpo, né? E que se expressa através dele. Então, somos esse ser, e definitivamente só podemos expressar a nossa beleza através do corpo que nós habitamos. Então, a importância de viver nesse equilíbrio saudável entre o corpo, né, e o ser que eu sou. Isso também é bastante importante, reconhecer a importância de cada um. E entendendo que o diferencial da meditação é o cuidado com o ser, o que não significa que o corpo seja menos importante, que existem outras áreas para que nós possamos cuidar dele. Então, aqueles que procuram as sedes da Brahma Kumaris para meditação, eles vão ter, né, uma oferta de nutrição para o ser, para esse ser consciente, para esse processo de pensamentos, tomada de decisões, fortalecimento da minha consciência. Porque agora há pouco eu disse que o ser ou alma, né, do latim atma, às vezes nós nos dizemos, ah, eu estou um pouco desanimado, né, como se eu estivesse desnutrido de mim mesmo. A meditação me ajuda a retomar essa nutrição interior. Esse é o objetivo. Ah, que lindo, né? Chega a ser poético. A gente tem uma imagem, vou pedir para a produção colocar, do ponto de luz. Uhum. Essa seria, Juliana, como é visto, nós somos vistos como, uhum, um ponto de luz? Existe um diferencial da meditação Raja Yoga que intriga muitas pessoas que praticam, que, claro, que quando você conhece uma prática, você vai usufruir dela na extensão daquilo que você queira. Mas aqueles que queiram praticar a meditação Raja Yoga de maneira completa, eles podem e devem meditar de olhos abertos. Porque quando nós meditamos, quando você pratica a meditação, você não deixa de sentir cheiros, de ouvir,
né, de sentir frio, calor. E sem dúvida que, por um lado, a visão é o que mais nos puxa e nos rouba da nossa concentração interior. Mas ao meditarmos, a gente procura repousar o olhar e se voltar para o nosso centro, como se fôssemos uma tarta, como um exercício de uma tartaruga que se recolhe no seu casco e fica consigo mesma. Então, esse ponto de luz que foi mostrado, ele simboliza a energia que nós somos e que habita o corpo, né? Desde o terceiro olho, como é lembrado em várias tradições, e também representa essa fonte suprema, constante, essa semente disponível para toda a humanidade, né? E como uma semente constante de luz, de todas as qualidades originais de paz, de força interior, de amorosidade, felicidade, equilíbrio e verdade, ao me conectar a essa minha essência e ao também me conectar a essa fonte suprema, essa fonte suprema é como uma hidrelétrica, né? Constante na sua energia e cuja corrente chega até cada casa e faz com que as casas se iluminem. Então, cada um de nós somos uma casa de força e na meditação a gente se conecta com essa fonte suprema. Então, esse símbolo representa tanto a nossa consciência quanto a energia suprema constante, ok? Que pode ser lembrada, né, de uma forma mais próxima como Deus. Esse é o objetivo da meditação, Raja Yoga, a conexão com a minha essência e a conexão com Deus. Com Deus. Vocês têm também, na Raja Yoga, as líderes espirituais, né? Qual que é o papel delas? Tem a imagem também para colocarem da Essa isso. primeira imagem é da nossa atual dirigente. Ela Sim. completou agora em janeiro de 2015, 99 anos. 99 anos. 99 anos. Né, extremamente lúcida, o corpo já apresenta um pouco da idade, Claro. mas muito lúcida, uma pessoa que se uniu ao trabalho da Brahma Kumaris, nessa família Brahma Kumaris, desde o início, na década de 30, né, por volta do ano de 1936, e nós nos reportamos a essa primeira geração da Brahma Kumaris carinhosamente como irmãos e irmãs mais velhas, da língua, né, oficial da Índia, onde é a sede mãe da Brahma Kumaris fica, esse nome de uma irmã mais velha é como se fosse uma Dadi, né, Dadi, Dadi. Então, essa foto é de Dadi Jan, que é a nossa atual dirigente. Ela viveu muitos anos em Londres, começou o trabalho da Brahma Kumaris em Londres, que foi a nossa primeira sede no exterior, né, a primeira sede ocidental. E ela retornou em 2007 à sede mãe, de onde ela dirige o trabalho. E basicamente, esse primeiro corpo, essa primeira geração das líderes, elas formaram toda a base, né? Hoje, quando você chega numa sede da Brahma Kumaris, você tem uma série de ofertas, cursos, palestras, livros. E basicamente, essa primeira geração, ela elaborou todo esse processo, né? Ela fez com que todos os cursos, tudo que hoje a gente ofereça, se tornasse pronto. Então a gente, né, a nossa geração que chega depois da década de 70, ela já pega todo esse trabalho elaborado, Ah, né? sim. E naturalmente que por serem yogis, né, Raja Yogis que têm dedicado a sua vida ao trabalho voluntário e à prática da meditação Raja Yoga, isso ao longo dos anos vai acumulando uma grande força interior e elas são também uma fonte de inspiração para pessoas do mundo todo, né, além daqueles que se tornam membros da Brahma Kumaris, como eu. É verdade. Ok? Ok, tem também mais uma líder, não é isso? Que é. Dadi Gusar, né? Elas são talvez as mais expoentes aqui no exterior. Dadi Gusar, ela também reside na nossa sede mãe, veio ainda criança para a organização, né? E junto de Dadi Jan, que ela hoje oferece é como que um recurso espiritual, né? Pessoas de grande sabedoria que têm realmente a simples presença dela, estar na presença delas, você já sente o impacto da meditação ao longo dos anos na vida de uma pessoa. Mas sem menosprezar o valor da presença delas, também é bom que a gente de tempos em tempos perceba o impacto da meditação nas nossas próprias vidas. Né? Recentemente, eu conversei com uma amiga que fez um procedimento para retirada de tireoide no início, no final do ano, e ela mencionou que a recuperação dela foi extremamente rápida,
Então, basicamente, quando você se dedica a uma prática com entendimento e com, né, com empenho natural, definitivamente você tem o resultado disso. É verdade. Eu senti tudo isso que você falou quando eu estive com a. Se me corrige, se eu falar errado o nome dela, Didi Santoshi, no festival indiano de Rakshabandhan. Assim fala, não? Rakshabandhan. Rakshabandhan. Tem até uma foto minha, isso foi em 2002. Eu recebi o. Como chama? Eu não O lembro aqui. Tilaki. Isso. Mas assim, foi. Foi um momento de. Eu quis tirar foto porque eu tava. Eu não sei explicar, eu não consigo explicar. Só vivendo, é uma energia muito forte que eu senti vindo dela, da Didi Santoshi, assim que fala, que ela seria uma. Isso foi em 2002. Ela coordena as atividades da Brahma Kumaris na Rússia. Na Rússia, Isso. isso. E ela é muito comum que a gente receba visitantes, né? São Paulo é um local de chegada desses visitantes. Então, uma vez que vem um visitante para o Brasil, ele geralmente nos visita, ele passa na sede de São Paulo e desenvolve alguma atividade de acordo com a agenda, com o momento do ano. Esse festival ao qual você se referiu, de Rakshabandhan, é um festival hindu e ele indiano, né? E ele representa esse vínculo de proteção, essa conexão entre o ser e o ser supremo. E a gente recebe uma pulseirinha que simboliza esse vínculo de compromisso, de comprometimento. E todos os anos, em agosto, nós celebramos esse festival, Exato. né? Com esse sentimento. Isso que você disse em relação à meditação, eu percebo que existem tantos projetos fascinantes no mundo. E meditar é altamente coletivo, é uma atividade altamente coletiva e altamente sustentável. Porque quando nós meditamos, nós estamos alinhando a consciência do ser humano. E somos nós que temos um impacto direto na matéria. Então, uma vez que eu esteja mais em harmonia, em alinhado, a minha conexão com os elementos da matéria, com esse palco que tanto, né, hoje em dia solicita a nossa atenção e o nosso cuidado. Então, eu gosto muito de pensar nisso, que cada pessoa tem uma forma de cooperar com a transformação. Meditar não é algo apenas para mim mesmo. Meditar também coopera com a atmosfera, porque a atmosfera é a esfera criada ao redor do meu ser. Se eu estou bem, se eu estou em contato com a minha essência de positividade, eu definitivamente agrego valor ao ambiente ao meu redor. E a recíproca também é verdadeira. É verdade. Você trouxe, Juliana, alguns livros que vêm para ilustrar, né, tudo isso que nós estamos falando e para quem quiser conhecer mais também, não é isso? Isso Esse mesmo. é, posso pegar? Claro. A Paz Começa com Você, Exercícios de Paz para Enfrentar as Crises, da editora Brahma Kumaris, né? Então, a editora Brahma Kumaris, assim como todo o trabalho da Brahma Kumaris, é uma organização sem fins lucrativos, né? Mas e esse material ele visa facilitar aqueles que não que estão em locais onde não haja sede da Brahma Kumaris, ou mesmo pode haver sede, mas a pessoa quer se aprofundar mais. Esse livro A Paz Começa Com Você é um clássico da Brahma Kumaris. Eu recomendo por ser um clássico daquilo que a meditação Hatha Yoga oferece. Oferece. Tem também aqui o Caminhos para uma Consciência Mais Elevada. Esse livro foi escrito pelo Ken O'Donnell, que é a pessoa que trouxe o trabalho da Brahma Kumaris aqui para a América do Sul. Ele atualmente coordena as atividades na América do Sul. E esse livro, ele tem consigo toda a parte teórica da meditação. O curso de meditação Hatha Yoga é um curso teórico expositivo, uma vez que ao praticar meditação, o nosso objetivo é conduzir os nossos pensamentos numa linha positiva a ponto de gerar uma experiência. Então, esse livro Caminhos, ele é o livro que acompanha o curso introdutório. O introdutório de Raja Yoga. Viva com sabedoria, uma viagem que parte da raiva com destino à paz e ao perdão. Eu trouxe Muito esse livro interessante. para ilustrar o nosso projeto de qualidade de vida, né, que a gente oferece na forma de palestras, tanto na sede quanto em empresas. A questão também, às vezes, a gente oferece esses workshops, oficinas ou mesmo curso completo, que hoje é
na maioria das vezes, ministrado nas nossas sedes de retiro. Aqueles que quiserem visitar o site podem entender um pouco mais desse trabalho da sede de retiro. Porque hoje em dia, nos grandes centros como São Paulo, durante a semana poucas pessoas têm a oportunidade de se dedicar a um curso que, né, tem uma duração de mais de uma vez por semana e muitos dos cursos são sequenciais. Então algumas pessoas optam por passarem um final de semana no centro de retiros, que tem em vários locais, né, em vários pontos do Brasil. Aqui perto de São Paulo, a gente tem no interior, perto da cidade de Serra Negra, mas vocês podem se informar no site. E esse livro fala de um dos temas, que é o Superando a Raiva. Então, existem vários tópicos abordados. Existe um site da editora, né, que é www.editorabk.org, e as pessoas podem se informar sobre esse material também. Também. Uhum. E tem também o site da Brahma Kumaris, né, que ele... Fábio, eu vou pedir para você pôr de novo. Obrigada. Uhum. Tem todas as informações de todos os cursos, não é isso? Exatamente. No site, na página inicial, eu sugiro que as pessoas visitem o ícone Programação. E aí elas precisam colocar a agenda para a cidade que elas queiram se informar. E aqueles que queiram receber, que queiram se cadastrar, receber mensagens diárias positivas. Porque a gente... entende na meditação Hatha Yoga que, assim como o corpo precisa se nutrir de alimento de qualidade, eu preciso nutrir o meu ser com informações de qualidade para que eu possa ter ingredientes positivos durante a minha meditação. Não adianta eu querer, na hora de meditar, criar pensamentos tudo de bom se durante o dia não foi nessa linha que eu cultivei os meus pensamentos. Tem que manter, né, nessa linha de elevação. Na minha horta eu colho aquilo que eu plantei. Então é muito importante que a gente se qualifique, né, para plantar as sementes que nós almejamos colher na horta da nossa vida. É verdade. E tem aqueles... também, né, os CDs de meditação orientada, que são uma delícia, que eu gosto muito. Esse é o Viagem Interior, que é lindo esse CD, é belíssimo. Se você puder explicar como que é essa meditação orientada. O objetivo, quando as pessoas nos procuram para fazer um curso, é que elas se tornem independentes ao conduzir os seus próprios pensamentos. Mas algumas pessoas, elas necessitam, por um tempo, de um modelo, né, uma meditação que os guie, para que elas possam, então, acompanhar os pensamentos positivos sugeridos. Os CDs de meditação, eles entram com esse objetivo. E eu, por vezes, eu ouço CDs para me inspirar de alguns pensamentos para que eu então possa conduzir os meus próprios pensamentos. E é o que a gente vai fazer, eu acho que, para fechar agora o nosso exatamente. Encontro. Mas antes, Juliana, muito obrigada, viu, pela sua presença, por todas essas informações. Obrigada de verdade. Eu que agradeço a oportunidade. Imagina, eu queria que antes da gente entrar para meditação, que você explicasse o que é a palavra, o significado da palavra Omshanti. Muito bom. É um cumprimento, né, que por vezes a gente utiliza no fim de uma prática, de uma meditação, ou a gente pode até se utilizar para cumprimentar-se, mas muito mais do que verbalizar Om Shanti, é importante que a gente procure se estabilizar no que Om Shanti significa. Shanti significa paz e Om me relembra de quem eu sou. Om, como esse som original, ou seja, quem eu sou. E então, ao expressar esse cumprimento, Om Shanti, eu me relembro que eu sou um ser de paz. Que a paz é a minha essência, que a paz é como um colar ao redor do meu pescoço. Ou seja, se eu quero experimentar a paz, eu devo me conectar a mim mesmo. A paz não está fora de mim. Eu sou paz. Então, um convite para que nós experimentemos essa essência e naturalmente possamos estender essa visão para as pessoas com as quais nós nos relacionamos. É isso mesmo. Então, fique com a gente para fazer essa meditação. Eu já vou me despedir. Um beijo, até a semana que vem. Juliana, por favor. Então, para aqueles que gostam, é sempre bom um local arejado para meditar. Se possível, se você quiser meditar ao levantar ou antes de dormir, procure uma cadeira, um sofá, uma poltrona confortável. Na meditação Hatha Yoga não é necessário deitar, você pode fazê-la sentado.
não é necessário nenhuma postura específica. Você pode simplesmente sentar-se de maneira, ao mesmo tempo, confortável e alerta. Você pode apoiar os seus pés sobre o chão. Deixar que a energia flua pelo seu corpo. Se você sentir à vontade, você pode tocar uma música suave de fundo, como essa que nós estamos ouvindo. Você pode e deve começar a prática de meditação com menos tempo. Procure ter qualidade na prática de meditar. Como eu falei agora há pouco, nós vamos fazer um exercício simples e curto, de modo que, caso vocês queiram, vocês possam praticar depois deste encontro. Então, sinta o fluxo de energia fluindo pelo seu corpo. Deixe que o corpo esteja confortável. E traga a sua atenção para o centro da testa, a região onde o ser consciente habita o corpo e se expressa. E por alguns instantes, faça esse exercício de inspirar e expirar com mais atenção e profundidade. Pelo próximo minuto, conecte-se a um pensamento muito positivo. Para isso, você precisará cultivá-los como tendo um estoque de pensamentos positivos no armário da sua consciência. Pensamento positivo que eu vou oferecer para a nossa prática hoje é de experimentar que eu, o ser, sou um ser de luz. Ser de energia consciente e de muita verdade. Assim como você é capaz de pausar para apreciar um copo d'água, para nutrir-se de um alimento, procure experimentar com esta perspectiva de ser diferente dos papéis, das responsabilidades, de voltar-se para a sua essência e relembrar-se quem eu sou. Relembrar-me da minha essência de luz, de vida, de energia, dessa essência naturalmente verdadeira. Eu me estabilizo por alguns instantes nesta consciência. Então, uma vez mais, eu sinto um puxão, uma conexão natural com uma fonte semelhante à minha essência, uma fonte constante, que constantemente flui essa mesma energia. E ao me conectar com essa fonte suprema,
eu fortaleço ainda mais a minha experiência interior. Procuro acolher esses sentimentos e essa energia. Então, de uma maneira suave e natural, eu novamente inspiro, expiro e eu estou pronto para retornar ao palco da minha existência, para desempenhar novamente os meus papéis, para interagir e lidar com a minha rotina, trazendo comigo essa experiência de quem eu sou, que agrega valor e qualidade à minha vida, à vida daqueles ao meu redor e à vida do planeta no qual eu habito. Saudações de paz a todos. Om Shanti.